O tribunal vai fazer agora revelações inéditas na televisão. Novidades sobre o crime marcado por traição e muita ganância. É a morte do comerciante Marcelo Tadeu Amorim, dono de uma grande loja na região metropolitana de Curitiba. A ex-companheira dele foi presa, acusada de ser a mandante do crime. Mas novas evidências podem complicar ainda mais a situação dela e até incluir mais uma pessoa na lista dos envolvidos neste assassinato. E uma pessoa muito influente com muito dinheiro, viu? Uma pessoa bem próxima dessa mulher e conhecida da vítima. O repórter Lucas Rocha foi conversar com investigadores particulares que conseguiram mapear todos os passos desta mulher, os segredos que ela tentou esconder e, principalmente, a vida paralela que ela mantinha fora do casamento. Ele falou assim: mãe, a Mara vai me matar. Com todas as letras, ela vai me matar. Aquele rostinho de anjo, eu jamais imaginei que ela tivesse coragem de fazer isso. Amor, estar ao seu lado para mim é mais que um sonho. É a felicidade tão esperada alcançada. A realização de me sentir-se como uma mulher de verdade. Você me fez acreditar e até mais que isso, me mostrou que o amor não existe apenas em contos de fada. Gostaria de encontrar em palavras algo que pudesse expressar como é grande o amor que sinto por você. E a alegria que sinto por ter-te ao meu lado. Mas é algo tão intenso que é impossível resumir em palavras, ou até mesmo comparar. É o tipo de coisa que tem que se viver intensamente, cada instante, cada gesto, cada toque. Só quero que saiba que estou muito feliz. A morte abrupta e prematura de Marcelo Tadeu Amorim ainda dói para Lourenço e Aparecida. Os pais do homem de 42 anos buscam justiça pelo assassinato cometido em 2016. O casal de idosos teve que mudar de vida. Eles saíram de São Paulo para morar em Curitiba, cuidar do processo judicial e dos negócios do filho. Eu aposentado, cuidando da minha vida. Jamais eu pensei que ia vir para cá para cuidar de uma coisa da empresa dele. Porque depois que aconteceu, eu tive que vir para cá. E só Deus mesmo na nossa vida, porque para dar força para nós. Os dois contam que fazem tudo isso pela honra e memória de Marcelo. Nós estamos aqui mesmo só para saber quem foi que fez essa maldade, porque virou a nossa vida de ponta cabeça. E só por honra dele, mas não é por dinheiro. Eu não estou me incomodando com dinheiro. Se trouxesse meu filho, eu daria tudo para ela, virava as costas e levava meu filho embora. Do fundo do meu coração. Porque meu filho não merecia morrer daquele jeito. Foi muito triste. Foi muito cruel, né? Foi muito. Eu não vou esquecer jamais isso. Eu não imaginei que ela tivesse coragem. Não imaginei. Marcelo começou a trabalhar com apenas 6 anos de idade. Vendia doces para ajudar a mãe. E desde então, não parou de trabalhar. E teve muito sucesso no comércio. Até construir a Casa Xangai, uma grande loja em uma das principais ruas de Fazenda Rio Grande, na região metropolitana de Curitiba. Também com muito esforço, construiu mais uma loja para a ex-namorada Mara, na quadra de cima. De acordo com a família de Marcelo, ela se desfez rapidamente dessa loja e vendeu tudo pela metade do preço. Para a delegada responsável pelo caso, Mara Luciana Pascoal encomendou a morte do companheiro com esse dinheiro. Vai ficar mais surpreendente ainda, hein?
O que nos causou estranheza é que um mês e meio, dois antes da morte do Marcelo, ela passou a torrar todo o estoque da loja, né, que era dele, que ficou para ela, que era de propriedade dela no momento. Ela torrou todo o estoque da loja, vendeu o mobiliário da loja a preços muito, muito baixos, chamaram a atenção das pessoas, e ela exigia que os pagamentos fossem realizados em dinheiro em espécie. Então, a gente tem ali pessoas que compraram e pagaram para ela 10 mil, 40 mil reais em espécie. E quando eu questionei ela no interrogatório se ela havia feito o que com esse dinheiro, depositado num banco, que é a atitude normal, ela disse que não, que ela ficou com o dinheiro, segurou o dinheiro, né, na empresa ou na casa, e ela usou esse dinheiro todo para quitar o cartão de crédito e outras contas mensais que ela tinha. Só uma palavrinha, você não quer falar nada? Mara foi presa no último dia 8 de outubro. Ela sempre alegou que não faria isso, que não seria capaz de fazer isso, nega veementemente as acusações que lhe são impostas. Embora, né, tudo leve a crer, as denúncias, as testemunhas, as próprias informações colhidas nos autos, que ela é sim a responsável, né, a mandante desse homicídio. O que a Polícia Civil demorou mais de 3 anos para descobrir, a Aparecida já sabia antes mesmo da morte do filho. Marcelo tinha um milionário seguro de vida. Mara seria beneficiada, mas depois de descobrir as traições, Marcelo começou a passar o título para a mãe. Mas a morte aconteceu no meio deste processo. Ela já tinha pago um assassino de aluguel? Já tinha pago, porque ela tinha vendido já a loja, já tinha recebido o dinheiro, que ela vendeu tudo pela metade do preço, né? E com certeza absoluta, ela vai me matar, mãe. Eu estou falando para a senhora, ó, o seguro da senhora, a loja, o meu pai vai tocar loja. Eu falei, Deus o livre, que eu não tenho interesse em nada, filho, que é seu, né? Não tenho interesse em nada, eu quero é você, né? E ele chegou a fazer metade do processo, mais ou menos, né, de passar para o teu nome. Ele foi no banco aqui do Itaú, né? E ele conversou com as moças lá, as moças falaram que só faltava um documento, constando a minha, a data de aniversário, as moças lá do Itaú. E não concluiu, né, porque não deu tempo, mataram ele antes. Minha gente, agora vem a bomba. Uma detetive particular que foi contactada aqui pelo Tribuna da Massa, vai fazer revelações pela primeira vez na televisão. Revelações que, inclusive, podem colaborar com as investigações feitas pela polícia. Uma pessoa da alta sociedade, um cirurgião plástico. Atenção! Nosso repórter Lucas Rocha, inclusive, foi até o local na tentativa de conversar com esse cirurgião. Porque a detetive particular que conversa com a tribuna vai falar qual era a ligação desta mulher com este cirurgião. E eu não estou falando apenas de uma cirurgia plástica. Isso não seria o suficiente, obviamente, para colocar esse homem como suspeito. Longe disso. Eu não estou falando de uma intervenção cirúrgica. Estou falando de uma outra coisa. Nas palavras desta detetive, esse crime vai ficar ainda mais claro. O que a mulher tentou fazer no escuro começa a receber um grande jato de luz. Vai ser difícil dela se esconder da justiça a partir de agora. Segunda parte da matéria tem 8 minutos, gente. Imperdível. Me dá um minuto só, então, por favor. Vamos lá. Pois é, gente. Olha, eu estava contando aqui anteriormente com o João Gimenez. A gente até se perdeu nas contas, o João. Apenas este mês de outubro, quantas mulheres presas por terem mandado matar os seus respectivos companheiros. Nós paramos em 5 casos ali, não é? Só em outubro, gente. Exatamente. Só em outubro. É. 5 mulheres presas por mandarem matar os seus maridos. Alguns crimes cometidos esse mês mesmo, outros crimes cometidos anteriormente, mas desvendados agora. É aquela coisa que a gente pergunta, por que não o divórcio, né? Por que não separar? Tem que mandar matar, meu Deus do céu.
jamais. Ninguém nasceu grudado com ninguém, né? Uhum. As pessoas acabam sendo mesquinhas a tal ponto de tirar a vida do próximo e vão pagar agora por isso. Pelo menos debaixo dessas leis brandas que nós temos no Brasil, mas pelo menos a justiça está sendo feita de uma certa forma. E a polícia tem trabalhado para isso, né? Tem elucidado esses casos. As viúvas negras, né, de Curitiba e região metropolitana começaram a aparecer aí, ó. Olha, fazendo justiça, obviamente, a honra de todas as mulheres são exemplos isolados. O fato é que existem muitos homens, muito mais homens matando as suas companheiras do que mulheres matando seus respectivos companheiros. Só que há uma diferença, dados das investigações colhidas pelas polícias. O homem, geralmente, quando quer matar, vai, comete o crime e depois foge. O perfil da mulher assassina é diferente. Ela planeja tudo, contrata alguém e depois ainda vai ao velório do marido. Estatísticas, comprovações, não é a opinião minha. Estou falando de fatos repassados pela polícia. Caso da dita cuja aqui. O que você vai ver a partir desse momento é uma bomba. Pode ter mais gente envolvida na morte do empresário Marcelo Amorim e gente da alta sociedade. Tempos antes de morrer, o empresário já suspeitava que estava sendo traído pela companheira. Por causa disso, contratou uma detetive particular para seguir os passos da companheira. O tribuna conseguiu encontrar essa detetive e conseguiu, acima de tudo, convencer essa mulher muito experiente a dar depoimentos exclusivos. O que ela sabe pode ser comprovado. Agora, na tela do Tribunal da Massa. Ela era muito de dinheiro, de bens, material. Que assim que nós chegamos aqui, ela já queria tudo. Ela queria que a gente fizesse acordo. E eu falei, nós não vamos fazer acordo, você vai esperar pela justiça. Desde o início do inquérito, a gente via que as pessoas citavam a Mara como a mandante do crime, as testemunhas, até porque analisando, colhendo vários depoimentos, cerca de 40 depoimentos colhidos no inquérito para mais, não havia nada que desabonasse a conduta do Marcelo. Não havia uma pessoa que relatasse dívidas, brigas, problemas que ele tinha, nem nada, né? Apenas essa briga judicial da Mara, que ela almejava ficar com 50% dos bens dele, e ele alegava que ela tinha direito a apenas 20%, pois o restante teria sido adquirido antes deles ficarem juntos. Além do seguro de vida, né, que as pessoas relatam que uma semana antes de ser morto, ele foi até o banco tentar trocar o seguro, tirar ela como beneficiária e colocar os pais dele, porém ele não tinha os documentos dos pais e acabou não trocando o seguro. E segundo as testemunhas, ela teria ficado sabendo, né, que ele teria ido ao banco visando trocar o seguro. Perguntou, a senhora não está acreditando no que o pessoal está falando, né? Eu falei, você deve. Ela disse, não. Eu falei, então, quem não deve, não teme. Marcelo e Mara não eram casados, mas moraram juntos durante 4 anos. Em 2016, Marcelo teria descoberto uma traição por parte de Mara com a ajuda de uma detetive particular. A equipe da Rede Massa encontrou esta investigadora. Vivian nos contou tudo o que descobriu sobre o relacionamento extraconjugal. Nós sentamos e conversamos e dei a direção correta para ele, uhum, para a gente poder fazer uma investigaçãozinha básica, né, de rotina. Nós somos credenciados para isso, então nós podemos exercer essa função de fazer um acompanhamento básico, uhum, e passar um relatório para o cliente da situação. Depois de uma cirurgia plástica, Mara falava para Marcelo que iria para a clínica fazer drenagem pós-operatória. Mas Vivian descobriu que, na verdade, ela ia na casa do cirurgião plástico. Ela frequentava um endereço diferente do qual era do nosso conhecimento. O endereço suspeito não era nem a clínica, e sim o endereço residencial, um apartamento, em nome do cirurgião. Ela começou a frequentar muito, depois do almoço, deixava a filha na escola e ia para esse prédio. Ela ia melhorando conforme a recuperação dela, ela frequentava mais vezes esse apartamento. E nos nossos levantamentos com vizinhos e porteiros e todo mundo ali, quem morava nesse local era o cirurgião plástico. Nós tentamos localizá-lo.
tudo bom? Beleza. Ele está procurando um cirurgião plástico. Ah, não, mas esse se mudou faz muito tempo daqui. Para arredondar para você, acho que uns 2 anos já. A informação que a gente tinha que ele morava. Não, ele morou bastante tempo aqui. É. Realmente, mas não está mais não. Uhum. Querido, obrigado, tá bom? Obrigado. Valeu. A detetive Vivian acredita em uma possível participação do médico no crime. Entreguei em mãos para o Marcelo algumas informações bem importantes que fazia essa ligação entre ela, o amante, o marido e mais uma pessoa. Poderia ser o assassino? Poderia. Provavelmente. Mas a Polícia Civil não encontrou nenhuma ligação entre o médico e o assassinato. Tem algumas declarações nos autos que dizem que o Marcelo teria contratado um detetive, sim, para vigiar a Mara. Porém, até o momento, nós não conseguimos identificar quem era esse detetive. É, vindo essas novas informações para a gente conseguindo essas informações, conseguindo contato com esse detetive, as investigações podem caminhar para um lado ou para o outro. Até então, nos autos, nós não tínhamos nenhuma evidência de que esse, ou alguma suspeita mais forte de que esse médico poderia ter alguma participação nos fatos. Mas, vindo novas provas, elas vão ser todas investigadas e a investigação pode tomar um novo rumo e incluir mais pessoas. A família de Marcelo comemorou quando a Divisão de Homicídios assumiu a investigação, em 2018. Nós vimos o avanço, né? O avanço na DHPP, já primeiramente com o Dr. Cartacho e agora com a doutora Camila. Temos a agradecer a ambos, né? Parte da inteligência, né? da DHPP. A Delegacia de Fazenda Rio Grande seria responsável pelo inquérito. Mas depois de informações de testemunhas darem conta de um possível suborno por parte de Mara, a DHPP assumiu o caso. O que eu tenho é apenas um despacho do delegado-geral na época, dizendo que, pelo interesse público, né, era interessante que o inquérito saísse de Fazenda Rio Grande, determinando que ele viesse aqui para a divisão de homicídios. A investigação finalmente andou e concluiu que Mara contratou Valmir de Paula, conhecido como Alex do Som, para conseguir a morte do ex-esposo. Por sua vez, Alex pagou para Daniel Lima dos Santos. No dia 17 de agosto de 2016, Danielzinho, como era conhecido, esperou por mais de hora até Marcelo chegar na loja Xangai. Ele entrou em seguida, chamou a vítima pelo nome e disparou 3 vezes a queima-roupa. Quando vieram informações aqui para a delegacia de que Mara teria contratado Alex, que teria pago um carro à vista, que teria dado parte do dinheiro para Daniel, a investigação conseguiu identificar quem era Danielzinho. Com a identificação deles, vimos que ele tinha pele parda, 1,60 m. Então chamamos novamente as testemunhas, colocamos fotos dele, dentre outras 5 fotos de outras pessoas desconhecidas, e as testemunhas apontaram o Daniel como sendo atirador. O dinheiro do seguro de vida de Marcelo está bloqueado e é disputado judicialmente entre os pais e Mara. Já aconteceram 12 audiências deste processo. Nós estamos acreditando, obviamente, aguardando a questão da pronúncia para que a parte criminal avance, mas os processos cíveis são amplos, sabe? Então, nós temos vários processos cíveis que estamos trabalhando e, obviamente, estaremos noticiando em cada um deles o fato, né? Para os pais, o dinheiro importa menos. Eles querem justiça para tentar amenizar a saudade. A lembrança é muito forte, ainda. Então eu fico emocionado. Muita saudade, né? Muita saudade mesmo, porque ele era um bom rapaz, um excelente, né? Que filho, que ele sempre respeitou nós, sempre ele fazia tudo que a gente... Seguiu aquele ensinamento que nós damos para ele. Só quando tiver justiça que vai aliviar um pouco o meu coração, porque é muito triste, é muito sofrido. Muitas vezes eu não quero chorar, mas eu não consigo, sabe? Eu não consigo segurar as lágrimas, né? Mas eu só peço a Deus que tenha justiça. Mais nada. Só a justiça que nós queremos. Olha, gente, é por motivos como este que eu me orgulho muito aqui do Tribuna da Massa, porque de fato é um jornalismo diferente e investigativo. A delegada que nos atendeu
não tinha ainda as informações desta detetive. Ela mesma reconheceu, a partir de agora, com estas novas informações, poderei dar um novo rumo às investigações. Detalhes que ainda não estavam na mão da polícia. E não é uma crítica minha, viu, à polícia, porque eu sei que a doutora Camila tem dezenas de centenas de assassinatos para investigar. E com o pouco que ela tem, faz muito, muito de verdade. E é por isso também que os delegados sempre nos agradecem aqui, você já viu isso, porque nós ajudamos a polícia, nós vamos atrás. Esta mulher estava reclamando na justiça uma indenização milionária, que provavelmente não vai mais receber. Porque nós queremos justiça o tempo todo. Sim, conseguimos contato com Vivian Gomes, uma excelente de uma detetive. Eu já a conheço de outros carnavais. Ela já me ajudou a esclarecer outros crimes. Um abraço para você, Vivi. Deus te ilumine, viu? A coragem que você tem. Uma mulher acima da média nesse trabalho de investigação. Ela é fera. Tem gente até me pedindo aqui o contato da Vivian Gomes. Algumas pessoas devem estar um pouco desconfiadas em casa, né? Mas, enfim, você pode contratar, você pode procurar a Vivian Gomes. Eu não tenho o contato dela aqui, mas se você fizer uma pesquisa no Google, você encontra rapidinho, tá? A Vivian Gomes tem trabalhos excepcionais sendo desenvolvidos aqui em Curitiba e não vai ser a última vez que ela vai dar entrevista aqui, não. Vai falar de outros casos, de outros assassinatos. Nós estamos juntos na busca por respostas, porque queremos crimes esclarecidos. Trabalhamos em conjunto com a polícia, sim, com a promotoria, com os juízes de bem que querem um Brasil melhor. Nós não vamos desistir. São 13 horas e 43 minutos nesse momento.